bom dia. Olha a cara da pessoa, gente, ó. Só o protetor e suada de tanto trabalhar. Tá branca, gente, de tanto protetor. Ó. Olha quem acabou de acordar. Fala bom dia. Bom dia, gente. Já comendo um cuscuzinho. Hoje é domingo, gente. Meu irmão vem pra cá hoje. E aí, tô cuidando que eu ia assar uma costela no forno. Mas... quando eu amanheci o dia hoje, que eu fui temperar a costela pra pôr no fogo, não tinha papel alumínio. Aí eu vou ter que fazer ela de caldo mesmo, que eu não gosto. Mas vamos fazer. Vou mostrar pra vocês aqui o nosso dia hoje, tá bom? Já limpei a cozinha aqui, ó. Lavei a cozinha toda. Aí tem aqui essas vasilhinhas aqui do café da manhã pra lavar, né? E é isso, aqui tá tudo organizado, tudo limpo, tudo arrumado. Gente, e ontem, né, minha mãe tava lá na rua, ela tava lá num culto. Gente, aí, como minha garganta tava ruim, né, porque ontem, foi antes de ontem. Foi o aniversário de uma tia minha, né, aí eu ontem orei, né, gente, e eu falei pra Jesus pra curar a minha garganta e curou, agora tá bom. Glória a Deus, princesa. A gente foi pro aniversário, gente, de 80 anos. Aí brincou tanto lá, gritou tanto, chegou aqui com a garganta ruim, né? Mas Jesus já curou. É. Glória a Deus, vai lá comer seu cuscuzinho. E é isso, gente. O dia aqui está lindo hoje, eu vou mostrar pra vocês. Ó, dia ensolarado, Rubi tá dormindo por aqui. As flores da minha Jade já caíram todas e tá nascendo mais umas 3 pencas por aí. É isso, ó, quintal, rastelei tudo ontem à tarde. Rastelei e a Rebeca pegou o lixo, ó. E a Pérola vai lá levar agorinha. Vou mostrar pra vocês aqui também como que tá a minha orquídea. Ó, linda, né? Acabei de acender o caipira. Vou fazer a costela aqui, gente, ó, nessa panela. Porque é a costela de novilha, molinha, nem precisa pôr na pressão. Vou lavar essas vasilhas. Aqui tô fazendo arroz doce, que o Marcos pediu, ó. Aí coloquei aqui já pra fazer. Coloco o leite, gente, só com arroz, tá? Só depois que ele cozinha que eu venho com os outros ingredientes. Aí aqui coloquei. Aqui tô fervendo um leite. E aqui, ó, vou fazer umas rosca húngara também pro meu irmão. Nós comer depois. Gente, ó, já amassei minhas rosquinhas. Vou colocar esse plástico aqui, ó. E esperar elas crescerem. Eu gosto do plástico, gente, porque não deixa a massa ressecada. E aqui, ó, nosso arroz tá quase cozido. Vou colocar aqui mais um pouco de leite. Eu vou cozinhando ele, gente, tacando leite. Eu também coloco um pouco de água, porque o leite aqui é aquele leite da vaca, direto da vaca, né? Então, eu coloco um pouco de água. Agora ele tá cozido. O Marcos pediu pra mim fazer esse arroz doce pra ele. E eu vou fazer. Ó, gente, a Rebeca tá ali aguando as plantas tudo. Rebeca, minha filha agoa, coloca 2 desse aí também nas plantas lá de dentro, viu? E nas samambaia. Ó, gente, eu vim aqui com vocês, ó, pegar o manjericão. Olha o tanto que meu pé de manjericão tá lindo, gente, ó. Eu amo manjericão na comida. Eu vou... acho que eu vou fazer um macarrão também hoje, ó. Olha o tanto que tá lindo. Aí eu vou tirando os talinhos assim, ó, e vai nascendo mais ali pra baixo, ó.
tá a coisa mais linda. Ó, gente, isso aqui é lesma. Ó, comendo. Ó, o tanto tá carregado de flor. E as lesmas atacando, viu? Vou te contar. Olha meus galizezinhos ali. Ó, tem umas galinhas ainda aqui, um pouquinho, gente, que sobrou. Mas nós vamos dar um fim nelas, porque na hora que sai, elas atentam demais aqui, ó. Tá bom, princesa, pode colocar. Deixa eu mostrar aqui, gente, como é que tá as minhas plantas, ó. Gente, vocês falaram pra mim o nome disso aqui, né? É cianinha o nome dessa planta. Olha aqui aquela que eu mudei, ó. Essa aqui é das outras. Olha, saindo um monte de broto. Essa aqui é as outras. Essas daqui que foram as que eu mudei aquele dia, ó. Ó, tanto que tão lindas. Maravilhosas. Essa aqui, ó, tava saindo até flor. E é isso. Vamos fazer agora um temperinho. Gente, já amassei minha rosca ali, como vocês viram. Agora eu vou fazer uma sobremesa. Surpresinha de uva, né? Lembra aquela que nós fizemos no Natal? O Marcos amou aquela sobremesa. E aí eu vou fazer ela aqui hoje. Tem receita no canal, tá? Vou mostrar aqui pra vocês direitinho como é que eu faço, mas tem receita no canal. Hoje eu vou fazer também, ó, com a... Diga oi, Pérola. Hoje eu vou fazer, gente, com essa uva aqui, ó, a roxa. Pensa numa uva bonita que eu achei ontem. Não tinha da verde, tinha só um cacho e tava muito feio. E aí eu vou fazer com aquela ali, roxa, tem problema nenhum. Ó, gente, meu arroz já tá bom, cozido. Agora eu vou colocar açúcar nele. E aqui, ó, eu tô fazendo o creme branco da surpresinha de uva. Aqui, gente, vai 2 taças de leite condensado, a mesma medida de leite, 4 colheres de leite em pó, 1 caixa de leite condensado. Aí você coloca 1 colher de essência de baunilha. Eu não coloquei no meu porque eu tô sem. E aí quando ela esquentar aqui e estiver fervendo, a gente vem com chocolate branco. Pode ser aquelas barras compradas no supermercado. Eu, porque eu tenho essa daqui, ó. Aquela de cobertura que vem essas lasquinhas assim. Então eu vou colocar ela, tá? E aqui eu já vou colocar meu açúcar. No arroz doce. Aí aqui é só esperar ele engrossar, tipo ponto de brigadeiro. E aí depois, quando tiver quente, você coloca o chocolate. Quando tiver ponto de brigadeiro, você desliga o fogo e espera ele esfriar pra montar. Gente, ó, tá pronto aqui, ó, meu chocolate branco. Aí eu vou deixar ele aqui esfriando. Aí eu sempre dou uma mexida nele aqui, tá? Aí agora aqui eu vou fazer o meu chocolate preto. Vai ser 2 caixas aí de creme de leite, tá? Vou usar essa aqui, ó. E aí chocolate em pó. Eu não tenho chocolate em pó, vou usar Nescau, pode ser, tá? E eu vou usar essa mesma cobertura aqui, só que preta, que eu tenho ali, tá? E aí eu tenho essa aqui, ó, eu vou enfeitar com esse chocolate preto aqui. Ó, gente, usei a mesma cobertura, tá? Só que preta. Aí aqui, ó. Ele não vai ficar bem pretão, sabe? Negão assim mesmo. Porque é com toddy, mas com chocolate preto ele fica bem escuro, né? E também eu gosto de fazer aqui, gente, vai a dica pra vocês. Vocês compram essa barra de chocolate aqui, ó. Só que chocolate meio amargo. Aquele diamante. Eu acho maravilhoso ficar ele meio amargo. Aí aqui, ó, meu arroz doce já tá no jeito. Eu só vou ver se tem coco ralado ali pra me colocar. Gente, olha aqui, eu tô... Vou rechear aqui o meu feijão, já tá cozido. Aí eu coloquei um alho aqui, né, pra dar uma recheada. Eu vou colocar também uma cebola. Geralmente, gente, eu cozinho o feijão já temperado, né? Mas hoje eu não cozinhei ele temperado. Vou temperar aqui. Agora meu irmão tá chegando. Os recheios da sobremesa tá ali esfriando. Agora a gente monta ela.
já dá uma recheada boa. Gente, meu feijão cozinhou que derreteu. Aquele que a gente comprou lá em Goiânia, gente. Feijão cristal. Aqui nós usa tudo cristal, gente. Arroz, feijão. Só o café que não. Café a gente sempre usa o pilão. Mas açúcar, arroz e feijão é cristal. Pra nós aqui não tem igual. Agora eu vou deixar ele ferver aqui. Nossa, ficou perfeito, Pérola. Perfeita. Gente, aqui eu já lavei todas as uvas. Aí eu vou partir umas aqui no meio. Gente, o único defeito que essa uva tem, diferente da verde, porque a verde ela não tem semente, né? E essa aqui tem, eu não vou tirar. Quem quiser que vai tirar na hora de comer. Só isso, tá? A diferença dela. O que eu gosto de fazer é com a uva sem semente, né, gente? Mas não tinha. Então, eu vou partir elas assim, ó, e colocar ao redor pra ficar bonita, né? Enquanto tá terminando ali de esfriar. E aí as outras eu vou colocar inteira. Se você achar uma uva pequena, ainda fica melhor ainda, porque aí a gente coloca ela inteira, né? A uva menor ainda é melhor. E eu tô fazendo com uva, gente, mas você pode fazer com kiwi, você pode fazer com morango, entendeu? Eu até ia comprar um morango ontem pra fazer a metade pros meninos com morango. Porque eles não são muito afim de uva, né? Mas não tinha morango, gente, porque dia de sexta-feira, igual eu fui ontem, as verduras aqui na minha cidade não é boa. Geralmente é boa terça, quinta, domingo. Aí, ó, aí as outras aqui no meio, eu coloco inteira, tá? Se você quiser colocar elas também partida no meio, não tem problema nenhum também, tá, gente? Eu é porque eu coloco mesmo elas inteiras. Você forra, né, o fundo da sua tigela todinha com uva. Até agora a gente vem. A Pérola ainda falou, gente, que ia lavar a uva pra mim e tirar do cacho. Eu falei que não precisava. Agora tá atrasando aqui. Gente, ó, eu já cortei as minhas uvas, já forrei tudo aqui. Agora eu vou vir com o meu recheio aqui, ó, que tá frio, tá, gente? Vou jogar ele aqui, ó, todo em cima. Forrando aqui, ó, todas as minhas uvas. E aí o preto, gente, que eu fiz por último, tá ali esfriando, viu? Agora a gente vem com ele aqui em cima desse. Aí eu vou levar esse aqui, gente, bem ali no freezer um pouco, pra ele dar uma endurecida e eu colocar o preto em cima. Não precisa, mas eu gosto. Eu prefiro. Pra ficar assim bem dividido, sabe? Rebeca, vem rapar. Gente, tirar uma dúvida de vocês aqui, que vocês sempre me perguntam sobre os meus irmãos, né? Por que que eles vêm pouco aqui? Não é que eles vêm pouco, né, gente? É porque eu tenho uma irmã que mora em Fortaleza, um cheiro, tá, Lene? Saudade de você. A minha irmã mora em Fortaleza, em Caucaia. Joga isso aqui no lixo, Rebeca. Aí eu tenho a Liane, né? Que o nome é Liliane, a gente chama de Liane, que é a missionária que mora lá na Bolívia, que foi quem abriu o canal pra mim, já contei essa história pra vocês. E aqui em Guaraí,
Tem a minha avó, né, que ela já tá bem debilitada de saúde, mas pensa na velhinha dura. Teve aniversário dela de 80 anos aqui, ela mora na cidade, né? Ela quase não vem aqui devido à estrada, né, de chão e tal. Aí eu tenho o meu irmão, esse que vem hoje, o Vander Márcio, mas a Lília. Eles quase não vêm aqui e vêm sempre, né, gente? É porque não dá pra vir todo final de semana, todo dia, né? Um irmão meu é caminhoneiro, então essa época mesmo tá bem puxado pra ele, porque ele some no mundo, ele tem uma Scania, né, e carrega soja, grãos, tanto soja como milho, tudo quanto é tipo de grão aqui na região, ele carrega. Então, ele só tem hora pra sair, ele não tem hora pra chegar, tá? Mas semana retrasada, antes de eu viajar, ele veio aqui me visitar, porque eu não gravei mesmo, ele veio passar a tarde comigo. Aí esse irmão meu era pra vir e não deu dele vir, né? Aí esse irmão meu, ele trabalha no fórum como vigia, guarda. E aí ele trabalha à noite, né? E de dia ele ajuda o cunhado dele, né? Então, e a minha cunhada, ela faz unha, gente, de segunda a segunda. Então, praticamente, ele tem que conciliar, né? O dia dele com o dela. E aí ela disse que no domingo é o dia dela descansar. E aí fazia dia que ele queria vir aqui, né? E eu andei lá. Aí ele, não, domingo nós vamos lá. Falei, então tá, vou esperar. Então é isso, mas eles sempre estão aqui. Eu sempre vou na casa deles quando eu vou na cidade, né? Agora a Lu não, direto a Lu vem pra cá, né? A Lu é a que mais vem, que ela pega a motinha dela e vem pra cá. Igual segunda e terça é o dia, como se diz ela, que ela não produz tanto, né? Porque ela vende bolo. Então, a Lu trabalha por conta própria, então ela vem mais, né? Tanto aqui como ali na minha sogra. Mas toda vez que eu vou na rua, eu passo na casa deles, principalmente na casa da Lu, é onde eu ando mais, né? Eu vou na casa da Lu, já chego lá pra tomar um cafezinho, às vezes os meninos ficam lá e tal. Aí, na minha cunhada, essa que vem hoje, às vezes eu passo lá, às vezes não. Por quê? Porque ela, geralmente, a gente passa lá, ela tá lá pra dentro do salão fazendo a unha. E aí não tem nem como a gente conversar, né, gente? E aí meu irmão, depois do almoço, ele tira um cochilinho dele porque ele trabalha a noite inteira, né? No fórum aqui da cidade, de vigia. De guarda, não sei como é que é o nome que fala. Aquele soldadinho, sabe? E o outro, a minha cunhada é enfermeira, ela trabalha todo dia. E ele tá sempre viajando, né? No caminhão dele. Então, é isso, gente. Mas eu amo receber as pessoas na minha casa, vocês sabem disso. É muito bom a gente estar rodeado de amigos, da família, dos irmãos da igreja, né? Aqui, eles estão sempre aqui na minha casa. E aí, hoje, tô muito feliz em receber meu irmão aqui. Fiquei triste por não assar a costela, mas fazer o quê, né, gente? Não tem como assar, gente. Não fica bom assar sem um papel alumínio. Eu levantei era 6 horas, porque aí eu levanto 6 horas, eu coloco ela no papel alumínio. Tem vídeo aqui no canal, inclusive, dessa costela. Aí ela ficou em 5 horas ali assando no papel alumínio. Quando ela sai, ela tá saindo do osso, derretendo, suculenta e douradinha. Tem receita aqui no canal. Se você quiser, eu deixo o link aqui, tá? Tô aqui conversando com vocês e esperando ali o meu recheio ali, o chocolate preto. Esfriar, pra gente seguir ali na nossa sobremesa deliciosa. Gente, olha minha costela, tanto que tá top, ó. Nem coloquei na panela de pressão. Tô esperando a Milton Neto aqui pra ele arrumar ali a mandioca pra mim. Vou colocar a mandioquinha aqui dentro. Mas tá, ó, simplesmente deliciosa. Gente, eu coloquei no freezer, como eu disse pra vocês, um pouco. Agora, eu vou derramar aqui, ó, o meu que já esfriou. Ó, por que que eu gosto de colocar no freezer? Pra dar essa, como é que fala? Divisão. Ainda tá um pouco morno o de cima, ó. Pronto. Aí, agora... que delícia, gente. Aí agora, gente, ó, eu vou colocar, enfeitar aqui, né? Vou deixar com talo mesmo. Assim. E aí eu vou vir com esse aqui, ó,
Vocês sabem, né, gente, que eu sou péssima pra enfeitar, mas... Pronto, agora eu vou levar pro freezer. Gente, ó, vou fazer as rosquinhas húngaras e aí eu vou derreter aqui uma goiabada, que eu vou fazer uma recheada com goiabada. Gente, ó, a goiabada que eu vou usar é essa aqui, ó, a goiabada cascão. Lá da cidade de Goiás, que a seguidora minha me deu um tanto de doce. E aí, ela junto veio essa goiaba cascão. Eu vou fazer umas rosca húngara recheada com goiabada. Olha aí, gente, ó, que maravilha que tá, ó. Hoje tá ótimo pra fazer pão por causa do tempo, ó, a maravilha que tá. Tem receita já aqui no canal, tá, gente? Nem vou mostrar pra vocês passo a passo, porque já tem receita aqui dessa rosca húngara. Aí hoje eu vou fazer ela um pouco com goiabada, tá? Vou fazer com Nutella, pra você fazer com doce de leite, e aí eu vou fazer com goiabada. Eu só coloquei, gente, a goiabada picada numa vasilha e... Gente, olha aí, ó, fiz de goiabada e fiz as com coco. Agora eu vou colocar elas pra crescer ali dentro do fogão. Gente, olha aqui, ó, costela. Já tá aqui, ó, no jeito, cozidinha, molinha. Queria colocar uma mandioca, mas a Milton Neto não trouxe. Aí aqui, ó, o feijão cozido também. Tô fazendo arroz aqui no gás e vou fazer, gente, um macarrão. Coloquei alho aqui com cebola roxa e manteiga. Deixar ele dar uma recheada aqui bem douradinho. Aí eu venho com o molho de tomate e o macarrão. Gente, olha aí, ó. Macarrão com molho de tomate e manjericão. Pensa o tanto que tá uma delícia, ó. Coloquei uns pedacinhos de mussarela também, pra dar uma liga. Olha que delícia. Agora eu vou só ajustar o sal. E tá pronto. Olha aí, gente, chegaram, ó. Pessoal da beira do brejo. E aí, tudo bom? Deus te abençoe. E aí, Rebeca? Vai lá, Pérola, ajudar. Deus te abençoe. Mas como é que... A gente tem que ir pro Brasil. Ah, minha filha, ela não pode ver chegando ninguém. E aí? Tudo bom? Esmaranhense chegou. Esmaranhense chegou, aí, gente, ó. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia. Tudo bom?
Ah, tá todo cabelo na régua, hein? Escola militar. Gente, ó, tudo pronto por aqui, ó. Feijãozinho, macarrão, tudo pronto, rosquinha crescendo. Já arrumei os pratos aqui, as colheres. Só esperando o Marco chegar. Gente, olha o tanto que fica lindo, ó. Surpresinha de uva. Meu Deus. Sobremesa e depois, gente, vai ter a rosca ainda. Meu Deus. Isso aqui já comeu tanto, gente, hoje, ó. Ei, Jesus. Isso aí, gente, vai ter lá no céu, viu? Eu quero comer juntamente com Jesus Cristo. Ó, gente. Eu vou servir Jesus na taça. Esse doce aí. Eu e os querubins. Como é o nome do anjo querubim lá? Do... Fui lá, ia conversar lá. O Gabriel. Quero ver comer isso aí com o Gabriel. Ó, gente, com Jesus. Que delícia, ó. Vem, Lilian. Como é o cara? Esse só é chocolate Oreo. E o chocolate aqui de cima. Foi sabor, posso colocar pra mim? Não, aqui, ó. Pega isso aqui. Não, tá bom? Eu quero com uva. Uhum. Gente, ó, minhas roscas, ó, não ficaram das melhores, porque o povo aqui não esperou crescer, porque tem que ir embora, ó. Então, hoje, elas não ficaram muito bonitas, porque não esperou, não respeitou o tempo, né, delas crescerem. Mas, vão comer desse jeito. Oi, ó. Bora ver, né, gente, se ficou fofinha. Eu acho que não, porque não esperou o tempo. Tá macia, mas não tá fofinha, né, Lilian? Tá bom. Ó, gente, acabou-se o que era doce. Já vão-se embora. Isso, meu povo. Até a próxima. Até a próxima, ó. Pareceu que vai chover, gente, mas não choveu. Mas o sol já foi-se embora, ó. E aqui eu me despeço de vocês, finalizar o vídeo. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado por estarem até aqui conosco. Foi um domingo maravilhoso. Ó. Agora se arrumar pra ir pra igreja, gente. Caçar uma roupa ali, não é, princesa? Olha aí, gente, ó. Parece que tem 3 dias que foi no pet shop. Parece não. Eita, mel. E é isso, minha gente.